Pare de cozinhar. Use micro-ondas. Para que cozinhar 2, 3, 4 vezes no dia? Cozinhe no almoço, guarde comida nos potes, põe no micro-ondas. Fazemos isso há mais de 12, 13 anos. Não tem radiação, não tem nenhum problema. E a princípio é isso. Faça isso, economize tempo, canse menos, elimine o cansaço e se alimente bem. Abraço.